A mineração é uma atividade econômica que não é diferente de outras atividades, mas que possui um impacto muito maior. Hoje até é muito mais fácil explicar que a atividade mineral é uma atividade de risco. Ela é tanto de risco econômico para os empreendedores, mas ela também de risco para as comunidades atingidas, sejam elas do local onde a mineração acontece, mas às vezes de extensões muito mais amplas, porque a própria mineração ela impacta na sua atividade, mas ela impacta também ao longo da cadeia de uma série de infraestruturas que precisam ser criadas para que a ação minerária possa acontecer. A gente já tinha uma certa preocupação, agora ela é maior ainda, né? Então, uma providência tomada agora vai evitar, às vezes, uma tragédia no futuro, né? Quem sabe, né? A gente é o responsável por isso e está nas nossas mãos e a gente não pode cruzar os braços, né? Essa expansão da fronteira da cafeicultura, aí começou a usar o defensivo, que a gente fala a Revolução Verde, né? Que criou veneno, equipamento. Isso acelerou um pouquinho o índice de cancerígeno da cidade. Eu creio que quando instalar o processo de mineração, alguns particulados de metais pesados, né? Porque até essa palavra metal pesado é difícil da gente usar, né? Porque a gente tem que falar que são, quando está na água, são íons de metal pesado. A gente começa a respirar aquilo e um grande problema das regiões é porque ele é muito cheio de quina, de aresta, e ele já começa a machucar as vias aéreas e isso traz uma série de problemas também. E tudo que a gente pega de metal de íon, de metal pesado, e absorve, ele não sai do organismo. Está na hora de patrocínio. Não só mobilizar, porque todo mundo fala assim, eu tenho uma preocupação com a mineração. Troca a preocupação por uma ação. Então eu acho que isso aqui hoje é só o início de várias outras reuniões que nós podemos fazer. Porque você, como jornalista, você deve estar acompanhando que até então o projeto chamava Projeto Salitre. Agora mudaram o nome, mudaram o local. Nós não sabemos se vai ter barragem aqui, se vai ser transportado, nós não sabemos de nada. Tivemos a última audiência, foi um prato cheio para o Ministério Público em termos de provocações, mas não foi oficializado. Então, essa questão psicológica da perda, a ansiedade, a ilusão de emprego, nada vai substituir a destruição que nós vamos vivenciar aqui. A igreja de Bento Rodrigues, a principal, de 250 anos, ela está totalmente soterrada, que é justamente socorrer obras de arte, né, oriundas, né, desse tipo de acidente. Uma família mora numa casa e chega alguém dizendo o seguinte: olha, eu vou tomar esse quarto aqui e nesse quarto aqui eu vou desenvolver uma atividade econômica. Você tem que me vender esse quarto aqui. Bom, primeiro, já existe uma intromissão na minha vida particular. Segundo, já existe uma obrigatoriedade que eu tenho que me submeter e que eu não deveria me submeter em situações normais. Meu quarto não está vendo, mas eu sou obrigado a vender porque a atividade que essa pessoa vai desenvolver, essa pessoa, no caso, seria a pessoa jurídica, ela tem precedência sobre qualquer outra atividade no território. Eu posso ser fazendeiro, eu posso ser um comerciante, não interessa, nós somos superficiais na perspectiva da mineração. Então, o que é o mínimo que a população precisa de exigir? Ou os moradores daquela casa que eu estava citando como exemplo? Eu quero saber direitinho o que vai ser feito. Você vai ficar aqui do meu lado, você vai estar aqui dentro da minha casa. Que atividade é essa? Que produto você vai manipular aí dentro? Como você vai manipular? Então existem algumas perguntas, são até perguntas clássicas. O que está acontecendo? Isso está sendo feito para quê, para quem? Quem ganha com isso? Se tiver algum prejuízo, quem perde? Se tiver algum impacto, quem perde? Eu acredito, e acho que não é difícil as pessoas também entenderem, é que qualquer tipo de atividade, ela requer o consentimento da comunidade. Eu não tenho dúvida. Se o pessoal de Mariana soubesse que aquelas barragens que romperam a lama ia parar no estado do Espírito Santo, no mar, aquelas barragens nunca teriam sido construídas. Alguém poderia me perguntar, então o empreendimento não aconteceria? Não sei. Talvez teriam que buscar outras soluções. Mas aí entra a questão econômica. Aí o custo é muito alto, mas é muito fácil. Eu privatizo o lucro, eu fico com o lucro, quando tem prejuízo, quem paga é a sociedade. Repórter Luiz Antônio Costa.